Por que é importante a gente contratar um técnico muito bem qualificado e também que tenha essa parte comportamental forte, né? E que tenha, por exemplo, adesão à política da empresa, né? A política comportamental da empresa, enfim. Porque ele, como você falou, Gabriel, ele representa a empresa lá na ponta. E tem um segundo fator: o cara pensa, não a máquina. Uma máquina, você monta ela, você roda ela, o processo, você fica suave. Você vai fazer a manutenção delas, fica suave. O técnico, na ponta, ele pensa. Então, quando ele está na frente do seu equipamento, ele sabe fazer, ele tem experiência, mas em um dado momento ele tem um problema em casa, às vezes um problema com o filho, com a esposa, às vezes está passando por um aperto financeiro, às vezes são N fatores que chega na hora lá e ele... Entendi. falha, né? Não é a falha que eu falo aqui é, é ele tentar fazer algo que não deveria fazer e aí acaba Toma uma decisão errada, Toma uma decisão momento. errada que vai ter um retorno, esse retorno é prejuízo para nós porque temos que voltar novamente a arcar com toda a despesa, hora técnica, às vezes hora extra, às vezes combustível. Quando a gente fala de combustível, toda semana está aumentando. Toda semana não. Então aumenta. é uma despesa também que a gente monitora muito bem. Tem, a gente tem, inclusive, alguns indicadores lá, que depois nós vamos entrar nessa uhum. seara aí para falar. Mas é, esse técnico representando a nossa empresa lá na ponta, ele precisa estar tá bem. Por isso que esse lado comportamental tem que ser muito forte. Né? E esse, essa é comunicação só... de vocês com eles exatamente, também tem que ser muito boa, né? Exatamente. Porque facilmente a besteira que o técnico faz lá vai minando a confiança do nosso, do nosso cliente, e lá na frente você pode perder um contrato. Aliás, quando fala em perder um contrato, é algo que a gente se orgulha, né, Lucas? Desde 2019 para cá, com a nossa, nossos três anos de operações, graças a Deus nós nunca perdemos um contrato. Que e bom. que continue assim. Né? E que continua. <laughs> Mas não é fácil. Não é fácil. Não mesmo. é fácil. Não é fácil justamente por esses fatores que a gente listou aqui. Né? É, uma das coisas que eu vejo, vamos lá, eu sou. Eu tenho uma empresa, tenho 10 contratos lá. E aí eu tenho um software, pode ser o Alvo, pode ser qualquer outro, que o cara gerencia os contratos dele lá por dentro. Como é que eu garanto que esse cara não vai cancelar comigo e vai trocar o fornecedor? Acho que é o microfone. Você está falando um pouquinho longe do microfone. Traz ele mais me perto. Ah. Okay. Melhorou? Tá tranquilo. É, como é que como é que você garante que esse, assim uma, essa perca de contratos acho que é o negócio mais dolorido que pode ter para a empresa, né? É o mais dolorido. Você tem funcionários ali que dependem daqueles contratos. Então se às vezes você dependendo depende do contrato que você perde, você vai ter que desligar pessoas, talvez. isso. É, perde receita, perde tudo, né? Uhum. Uh, como é que como é que você controla essa questão para não perder contrato? Assim, você disse que não perdeu nenhum nos últimos três anos, né? Como é que além óbvio é óbvio que a qualidade do serviço lá na ponta tem que ser boa, porque assim não tem milagre, né? Se, se o cara, seu cliente não está gostando do serviço, ele vai trocar. Mas como é que vocês é, além disso cuidam disso? Vocês têm um contato com o cliente? Vocês acompanham esse cara? Liga para ele de vez em quando? Vai lá, vai lá dar uma conferida ver se está tudo certo? Como é que como é que esse back office dá dessa parte de gestão de contratos de vocês? Rodar o PDCA da qualidade. Você tá. tem que planejar, você tem que executar, você tem que monitorar e depois você tem que agir. Não tem jeito. Uhum. Você tem que rodar esse ciclo. Se você não roda você esse, você fica, fica melhor perdido. melhor para a galera esse ciclo aí, porque ah. tem muita gente que não vai saber <laughs> o que você está falando. Não? Tá. O ciclo de PDCA, porque eu sou o auditor editor líder da qualidade. Né? Legal. Então, assim, é, você tem que planejar. Depois de planejar, você executa aquilo que você planejou. Depois que você... Está executando, você tem que monitorar, você tem que auditar, você tem que verificar se o técnico está executando realmente aquilo lá na ponta, daquilo que foi contratado. Se as manutenções periódicas estão sendo feitas. Corretamente, se o checklist do, do PMOC estão sendo feito corretamente, se a área de PCM está fazendo a alimentação do PMOC do cliente corretamente. Então tudo isso tem que ser verificado. E toda vez que você, nessa auditoria, identifica algum ponto de melhoria ou algo que esteja discordando do procedimento da organização ou da nossa empresa, a gente tem que fazer o que? Tem que melhorar. Não tem jeito. Aí a gente entra aí com medidas de ações corretivas, internas, a gente tenta entender o que está acontecendo. Identifica carros da raiz e trata isso. Entendi. Então, monta um PA, monta lá um plano de ação para que a gente possa desenvolver ele e corrigir. Então, com isso, é, é, a gente consegue, junto do nosso cliente, entender a satisfação dele. Então, assim o contrato, quando você perde, ele dá sinais. O cliente começa a te dar sinais. Que Não, é da, pro dia, Não né? é da noite para dia. Não é da noite para o dia. Começa com a satisfação dele. E quais são os fatores que levam à insatisfação dos clientes em contrato? Essa é uma boa pergunta. É uma boa pergunta. Por exemplo, primeira coisa do básico. Tem N's, mas eu vou citar aqui umas três. Primeira coisa do básico é você não fazer aquilo que foi contratado. Então, se você tem um contrato de manutenção preventiva mensal e você não faz aquilo que foi contratado, ele vai trocar você. É, e uma coisa que eu acho engraçada é que, que às vezes o pessoal fala que é assim, ah, mas o cliente não reclamou. Ele não vai reclamar. Por é, você esse vezes. é o ponto, às vezes <laughs> ele não vai falar nada, ele só vai esperar encerrar o período e vai embora. Exatamente, ele não vai falar nada, vai esperar o período e vai embora. Segundo, manutenção corretiva e que dá retorno. Imagine que você foi chamado, se abre um chamado, você vai lá para corrigir uma máquina. Aí você chega lá na máquina e fala assim, ah, foi placa. Aí o cliente paga por aquilo. Aí a máquina dá problema de noite e fala: Não, agora não foi placa, agora é a rede frigorígena. Aí você vai lá, faz a correção e não é mais a rede frigorígena, agora é um compressor. Aí. Parece meio você mecânico pede... do meu carro, é, <laughs> é desse jeito. Então, assim, o cliente começa a ficar insatisfeito, especialmente se aquele equipamento faz parte de uma área que não pode ficar parado. Então isso vai minando a confiança. E o terceira coisa. Ele para de achar que você dá conta, né? Exatamente. E ele, na verdade, vai duvidar da sua competência técnica. Uhum. Ou vai duvidar de que você está de alguma forma puxando dinheiro dele. É, esse é o pior, ainda. Né? É, essa é a pior parte. Uhum. E o terceiro fator, não menos importante que os outros, é o técnico. O técnico ele pensa. Então, se ele descumpre alguma norma interna da onde ele está, do ambiente que ele está. É, o cara vai chegar, por exemplo, numa fábrica, numa indústria Exatamente. de alimentos, tem regra. E aí né? você vai ser notificado. Você vai ser notificado. Aí, o, aí a empresa vai dizer assim: eu não quero mais esse profissional aqui. Então sua imagem já fica manchada. Então é aos poucos. Você vê que você não perde o contrato da noite para o dia. Não. É aos poucos. E o cliente vai dando sinais para você. Né? Especialmente se ele chama uma outra empresa. Para fazer o serviço que deveria ser feito por você quando fechou o contrato. É, aí esse cara já é. é. Então você já mexeu uma vez, duas vezes na máquina, três vezes, não corrigiu, e aí ela chama outra, vai lá e resolve o problema. Ela fala: opa, eu tenho um problema aqui que não é com a máquina, é com a empresa que eu tenho o contrato. Uhum.